Alô meus amores, um grande abraço. Mais uma vez já estamos de volta e novidades, vem aí mudanças. O governo federal já planeja ter o autocadastramento aos beneficiários do Bolsa Família. Que mudança de fato é essa, Alex? Governo federal quer tirar alguma coisa por parte do beneficiário ou quer tirar, escantear os serviços das prefeituras? O que será que vem por aí? É o seguinte. O governo federal está planejando, nesse momento, esvaziar o papel dos municípios na hora de fazer o cadastramento do, de novos beneficiários de programas sociais, como Bolsa Família, para reduzir custos com as políticas de proteção social. Isso foi revelado através da própria imprensa, material que foi disponível aí pelo site UOL. O Ministério da Cidadania quer, quer priorizar. O autocadastramento, vou repetir essa informação, o Ministério da Cidadania quer priorizar o autocadastramento de beneficiários no CAD único, que é o cadastro único para programas sociais por meio de um aplicativo para celular, nos mesmos modos o que foi feito com o auxílio emergencial. O que é que pode acontecer? Bem, essa deve ser desde a criação do Bolsa Família, que foi em 2003. A maior mudança no Cade Único, que contém informações sigilosas, de mais de 77 milhões de brasileiros em situação de vulnerabilidade social e também de pobreza. É uma mudança que o governo federal já está estudando. Em uma apresentação interna sobre o tema, obtida justamente pela imprensa, o Ministério da Cidadania lista uma série de motivos para a mudança. Entre eles estão reduzir custos de transferência de renda e mudar paradigma de programas assistenciais para programas de aumento da renda. Não há nenhuma ponderação sobre o impacto dessas mudanças na rede de assistência social. Em conversas internas, responsáveis pelo projeto enfatizam ainda o combate às supostas fraudes nos programas sociais, apesar do governo federal já adotar medidas rigorosas de checagem dos beneficiários. Para justificar essas mudanças, usam como exemplos casos pontuais de pagamentos indevidos, como o de um gato que teria sido cadastrado como beneficiário do Bolsa Família por um, entrev por um entrevistador. O CadÚnico único centraliza os beneficiários do Bolsa Família e mais de uma dezena de programas sociais, como o antigo Minha Casa Minha Vida, que agora é Casa Verde Amarela. E também tem aí, é, tem aí também o benefício de prestação continuada, que é o BPC também, o CadÚnico Único centraliza esse outro programa. O Alex, de fato, que mudança vai acontecer caso seja aprovada? Gente, olha, o governo federal quer tirar as prefeituras, a verdade é essa, para deixar no bom português, e ser feito todo o processo para novos beneficiários através desse aplicativo. Bem, como é que funciona atualmente com o Cadastro Único e como vai ser o novo Cadastro Único como vai ser o novo cadastro caso seja aprovado. Deixa eu explicar para você como funciona. Como funciona atualmente o cadastro único? Funciona pelos municípios. Os técnicos entrevistam os beneficiários para preencher o cadastro único e identificar vulnerabilidades sociais. Depois fazem busca ativa nas comunidades por famílias em situação de vulnerabilidade. Depois atualizam periodicamente os dados dos beneficiários. Que é aquele prazo que eles chamam de pente fino, sempre fazem isso de forma periódica. E por fim, encaminham os cadastros para outros programas sociais e serviços públicos. Funciona assim hoje com os municípios, tá? Com esse novo aplicativo que o governo já pensa em querer aprovar, como vai ser? Como vai funcionar esse novo cadastro? Vai funcionar desse jeito. O cidadão vai informar os seus dados pessoais Endereço e outras informações por esse aplicativo. O beneficiário fotografa um documento de identificação e envia pelo sistema. Depois, o candidato faz uma selfie, usada como reconhecimento facial pelo governo federal. Depois, preenche sozinho esse questionário com informações sobre renda, moradia e outros, com vocabulário técnico. E por fim. Dúvidas não serão tiradas por um servidor da área, mas sim por um robô acoplado, acoplado a esse aplicativo. Então, são as duas diferenças. O governo pensa fazer esse aplicativo, assim é o formato que o governo federal quer, esse novo cadastro, e falei antes como funciona, né? Ou seja, atualmente como funciona através das prefeituras. Então são duas modalidades. Atualmente para fazer os novos beneficiários é necessário procurar o CRAS. Enfim, os municípios são responsáveis, mas o governo quer tirar isso e colocar esse novo cadastro via aplicativo para deixar bem claro, bem resumido para vocês. Muita gente não gostou, inclusive especialistas já vem falando em desmonte gestores de estados e municípios só tomaram conhecimento do projeto após questionar os representantes do Ministério da Cidadania em reunião no fim do ano passado. E aí, o que é que foi dito? Por exemplo, o José Cruz, que é vice-presidente do Colegiado Nacional de Gestores Municipais de Assistência Social, ele disse: "Fomos surpreendidos negativamente com essa chamada modernização, que de moderna não tem nada. É uma tentativa de um desmonte do maior sistema de proteção social estruturado no mundo". E aí vai. A Teresa Campelo, que é ex-ministra de Desenvolvimento Social, ela diz o seguinte, a tecnologia é uma questão secundária, se puder melhorar tem que ser feito, mas a grande tecnologia social do Cade Único não é um aplicativo, é a mediação por um assistente social ou técnico para entender as necessidades daquela pessoa que muitas vezes nem sabe do que precisa. A Priscila Cordeiro, que é integrante do Conselho Federal de Serviços Social, ela diz o seguinte, o CRAS... É a porta de entrada. O CRAS é a porta de entrada da política de assistência social. Ao fazer o cadastro e periodicamente ir fazer a atualização, ela tem contato com um grande leque de serviços. Ela tem justamente. É... Não é raro, ela diz, não é raro a gente identificar através do cadastramento uma situação de violência ou extrema pobreza. Bem, o que acontece é que isso é o que o governo federal está desejando nesse momento. Fazer um aplicativo. E tirar os serviços da prefeitura, ou seja, tirar, é, diminuir os papéis. Né? Nesse momento, ela quer esvaziar o papel dos municípios no cadastramento dos novos beneficiários de programas sociais, como, por exemplo, é o Bolsa Família. Eles querem reduzir os custos com essas políticas de proteção social. Isso foi divulgado por um documento obtido aí, inclusive saiu no site Wall e outros é, veículos, outros especialistas já vêm falando que. Essa mudança, segundo esses analistas, é uma mudança polêmica. Mas aí a notícia eu trago para você em primeira mão. O que é que você acha disso aí? O que o governo está governo pensando? Somente nisso? Tirar os municípios de tempo? A gente fica até né, apreensivo com esse tipo de mudança. Mas será mesmo que é devido aí à modernidade, à tecnologia, enfim? O que é que você acha disso? Dá a sua opinião a respeito disso aí, tá? Seria para novos. novos é, beneficiários. Se você tem, tem alguma dúvida ainda, você volta aí o vídeo, vê aí onde parou sua dúvida, tá certo? Para você entender mais detalhes, caso tiver alguma dúvida. ok Essa mudança o governo está pensando, não foi concretizada ainda, mas aí é o que o governo está desejando. Colocar esse aplicativo e tirar aí os serviços, por exemplo, das prefeituras, dos municípios. O CRAS. Nesse ponto aí, o governo não tem, nesse caso, queria não tem mais interesse. A verdade é essa, é colocar esse aplicativo e tudo seria direto, como seria o Caixa Tem hoje. Né? O Caixa Tem, não precisa de nenhum município, você faz lá o cadastro no, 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 no Caixa Tem e automaticamente o governo já sabe quem é você, porque já pega todos os seus detalhes, coleta todas as informações necessárias. Então seria nesse caso um aplicativo para o Bolsa Família e aí a pessoa que quer ser beneficiário teria que preencher todos ou todas essas informações. Eu vou deixar com você para você dar a sua opinião, tá? Não esquece de dar um joinha, de dar um like, é importante você fazer isso, dá essa boralzinha. Você que gosta do nosso trabalho, aprecia as nossas informações. Aqui é para se inscrever, tá vendo aqui? O nome escrever-se? destacado em vermelho, clica nele, fazendo isso vai aparecer um sininho, nesse sininho você clica em todas as notificações, para que? Quando tiver vídeo novo o próprio YouTube irá avisar você. Combinado, fez isso? Estou confiando em você, Viu? seja bem-vindo aqui ao nosso canal, ao canal campeão. Compartilhe esse vídeo no seu grupo do WhatsApp, Facebook, é importante que mais pessoas possam ser alcançadas com essas informações, tá? Eu estou lá no Instagram, lá no blog, blog Alex Silva. se você quiser estar na minha lista de amigos, terei... O maior prazer, tá bom? A informação aqui é de primeira e o principal é verdadeira, doa quem doer. A gente traz a notícia até você todo dia, o dia todo, para a sua reflexão, para a sua informação, um verdadeiro resumo do que está acontecendo e você, lógico, tira suas próprias conclusões. Um forte abraço, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.